Olha aí, galera, a situação do Murici aí, ó. O Murici tá enchendo agora. Aí nós acabamos de chegar aqui, deu uma chuvinha aí boa. Tá com uns 2 dias que não chovia aqui, ó. Aí agora tá moderno aí. Chuvinha aí, ó. Atravessa ali já já, agora vai atravessar nós ali. A lembrança aí do final do posto final do gesso aí do Murici. Nós pulávamos muito aqui, balancei brincando nesse pé de manga aí, hoje tem ele, ó. Vamos aí, ó. Galera aí, Zorinhãozão ali, ó. Com o pai de Moisés. Vamos aí, pegado, né? Ah, vamos chegar na Araguaína.